Nas vidas que levamos atualmente nas grandes cidades, somos tão absorvidos por nossas rotinas que pouco percebemos o que pode estar acontecendo com as pessoas ao redor. Acredito que se o fizéssemos, seríamos muitas vezes soterrados por verdadeiras avalanches de dor, ressentimento e sentimentos pesados. Perceberíamos também a que ponto a tristeza pela perda de um familiar pode conduzir uma pessoa. Meu nome é Luciano. Estou hoje com 52 anos. Quando nos mudamos para o bairro onde resido, eu tinha apenas 12 e fiz amizade com um garoto da vizinhança chamado Ronaldo, que era um ano mais velho e já morava ali desde que nascera. Após as aulas, passávamos a tarde juntos, jogando futebol ou soltando pipa pelas ruas. Com o tempo, também fiz amizade com outros garotos. Um dia, Ronaldo e eu conversávamos sentados à beira da rua, quando uma mulher que eu nunca tinha visto dobrou a esquina. Ela caminhava de um jeito estranho, com a cabeça meio de lado e mordendo o polegar. Por vezes parava e olhava para cima e ao redor de si mesmo, como se procurasse alguma coisa. Ao passar por nós, ela parou e disse: "Vocês viram a Nenê?" Apesar daquela mulher estar olhando diretamente para mim, foi Ronaldo quem respondeu, como se quisesse cortar a conversa. "Ele não viu. Ninguém aqui viu, não." Ao ouvir a resposta, aquela mulher seguiu em frente, arrastando os pés, calçados em chinelos velhos. Era notável que ela sofria de transtornos mentais. "Quem é?" eu perguntei. "Essa aí é a Zusa. Vive naquela casa de madeira ali, pertinho do posto de saúde. Ela não bate bem da cabeça." "E de que Nenê que ela estava falando?" eu indaguei curioso. "Da filha dela", Ronaldo respondeu. "Roubaram a criança de dentro de casa. Ninguém sabe como. Já faz tempo que ela anda por aqui, mas às vezes passa um tempo sumida. Se você perguntar de qual criança ela está falando, ela gruda em você e não desgruda até contar a história toda, várias e várias vezes." Fiquei observando aquela pobre mulher descendo a rua, vestindo aquelas roupas sujas e rasgadas. Admito que um sentimento muito ruim se apossou de mim. Mesmo sendo garoto na época, eu tentei imaginar o que ela devia estar sentindo. Deve ter sido uma dor tão grande que destruiu seu psicológico. Depois desse dia, vi a mulher em diversas ocasiões. Por vezes, os vizinhos lhe davam pães e frutas. Em algumas ocasiões, ela aceitava. Já em outras, agia como se não os ouvisse. Por vezes, via a reação dela ao deparar-se com pessoas levando bebês de colo. A expressão no rosto da mulher mudava. Eu não sabia se ria ou chorava daquilo. Só sei que era de dar dó. Também haviam aqueles que abusavam, chamando-a de louca e fazendo gracinhas. Alguns amigos nossos gritavam ao vê-la passar: "Olha a Nenê aqui no mato!" Só para ver a coitada voltar correndo e se embrenhar no matagal, procurando se encontrar, até desistir e ir embora falando sozinha. Assim as coisas foram seguindo. Quando completei 14 anos, comecei a trabalhar como ajudante numa serralheria próxima. Nas noites de sexta-feira, eu ficava até mais tarde, ajudando o patrão a concluir algumas tarefas, garantindo assim o fim de semana de folga. Então, numa dessas vezes, eu deixei o barracão pouco depois das 10 da noite e seguia despreocupado para casa, já que morava bem pertinho do trabalho. Então eu vi a Zusa. Vinha caminhando no sentido contrário. Continuei em frente. Era uma mulher inofensiva. Caso ela perguntasse sobre a Nenê, eu já sabia o que responder na hora para encerrar o assunto. Conforme ela se aproximava, reparei que mantinha os braços na posição de quem segura um bebê. Com o braço esquerdo atravessado sobre o peito, com a mão direita ela mexia os dedos como se acariciasse um bebê invisível. Foi quando ela passou por mim, porém não fez a pergunta costumeira. Na verdade, ela sequer me olhou, mas eu juro por tudo quanto há de mais sagrado nesse mundo, pelos anos inclusive que ainda me restam de vida, que eu ouvi o choro de uma criança. Era o choro de um bebê. Completamente arrepiado, eu parei no mesmo instante e me virei. Ela seguia apenas caminhando. "Zusa, você achou a Nenê?" Ela parou, virou-se para mim e respondeu: "Olha, é a Nenê, veja." Nos braços apenas o vazio, mas outra vez eu pude ouvir o choro da criança.
Ela então seguiu em frente, me deixando ali perplexo e desorientado. Meu Jesus, eu pensava caminhando. Não tinha nada no colo daquela mulher, mas por que eu ouvi então? Cheguei em casa e tomei um banho, assisti um pouco de TV e depois fui para a cama. Deitado no escuro, parecia ouvir aquele choro. Acabei dormindo com aquilo em mente. No dia seguinte, acordei pouco depois das 10 da manhã. Ao me levantar, vi minha mãe no portão conversando com algumas vizinhas que apontavam para a subida da rua. Como não era incomum elas se reunirem ali aos sábados para fofocar, segui até a cozinha para tomar meu café da manhã. Enquanto eu comia, minha mãe entrou em casa falando: "Filho, acabei de saber. Acharam a Azusa morta naquele terreno baldio para cima de onde você trabalha. Ela estava lá, coitada, jogada no mato, quase encostada no muro. A polícia está lá agora aguardando o ML retirar o corpo." Eu nem soube o que dizer. Pensei em contar para minha mãe o que tinha ouvido e visto na noite anterior, mas preferi não dizer nada. Guardei apenas aquilo para mim. Antes de sair novamente, minha mãe ainda comentou: "Coitada, que Deus lhe guarde. Morreu sem poder ver o rostinho da filha novamente." Eu abaixei a cabeça, mas tive vontade de perguntar se ela tinha mesmo certeza disso. Será que nos últimos momentos de vida, Azusa não pôde ter de volta seu bebê nos braços, mesmo que apenas ela visse? Eu ouvi o bebê chorar e Azusa parecia muito feliz. Hoje, depois de tantos anos, mesmo já adulto e vivido, eu ainda não sei o que dizer daquela noite. Olá, amigos e ouvintes. Meu nome é Joyce. Um dos dias mais felizes da minha vida profissional foi quando, após 8 anos de trabalho como secretária executiva, consegui reunir dinheiro necessário para dar início ao meu próprio negócio. Desde os 13 anos eu fabricava bijuterias artesanais. Trabalhando com materiais simples como miçangas, eu podia produzir colares, pulseiras, bolsas e até chinelos. Na empresa onde trabalhei, consegui vender muitas peças. Até mesmo meu chefe comprava algumas para presentear a esposa e a filha. Consegui então um acordo justo na empresa e, devido ao meu bom histórico de trabalho, recebi todos os meus benefícios. Após adiantar algumas contas, passei a procurar por imóveis acessíveis no centro da cidade para abrir a minha loja. Em minha mente já estava tudo esquematizado. Eu mesmo cuidaria de tudo: organização, produção, atendimento. Eu planejava também vender ali meias, lenços e pequenos acessórios. Se tudo desse certo, pretendia trazer minha amiga Jane para trabalhar comigo. Naquele tempo, o centro da cidade estava passando por um processo de revitalização. Diversos prédios abandonados estavam sendo reformados para dar lugar a novos negócios. Pela TV, eu vi que o antigo prédio da Cinemateca Cultural, fechado há anos, seria colocado para locação. Adorei aquele lugar. Era grande sem ser excessivo e tinha 2 andares, sendo que o de cima era composto de várias prateleiras fixas que me seriam de muita utilidade. Anotei rapidamente o telefone que o programa de TV indicava para os interessados. Em menos de 1 mês já estava prestes a me instalar, com todos os documentos assinados e o primeiro aluguel adiantado. Abri numa terça-feira. Pouco antes das 11 já tinha vendido alguns itens para alunos de uma faculdade próxima. Tudo foi muito bem na primeira semana, até que numa segunda-feira cheguei às 8h30 para abrir e encontrei o lugar todo revirado. As minhas mercadorias estavam espalhadas pelo chão. As caixas de miçanga haviam sido derramadas por todo lugar, com as cores se misturando. Meus carretéis de fios estavam todos desenrolados. Minha primeira atitude foi cair no choro. Eu estava tão feliz com minha loja. Por que alguém faria aquilo? Os lojistas vizinhos atuavam em outros segmentos, de modos que eu nem tinha concorrentes, muito menos inimigos. Pelo contrário, eram todos muito solícitos. Após ter extravasado, peguei a vassoura e comecei a dar jeito naquela bagunça. Só consegui abrir depois do almoço. Naquele dia, reparei que uma imensa mancha escura se espalhava por uma das paredes do andar superior.
Tomei nota mentalmente de que precisava dar um jeito naquilo, só que não adiantou. Passei várias demãos de tinta, mas aquela mancha não desaparecia. Era como se absorvesse a cor. Outra coisa que também passei a tomar nota foi a temperatura dentro daquele prédio. Não importava o clima que imperasse lá fora, em certos momentos o frio do lado de dentro era perceptível e na maioria das vezes muito incômodo. Eu sempre gostei de plantas. Uma das primeiras coisas que eu fiz assim que me mudei foi levar uma samambaia que eu já tinha em casa para decorar a área de vendas. Em menos de 2 dias a planta estava completamente ressecada. As folhas estavam quebradiças e amareladas. Eu tive de jogar fora. A sensação de euforia pelo negócio começava a se desvanecer. Mas eu ainda não imaginava que aquilo tudo era apenas o começo de algo pior. Sempre que eu fechava as portas antes de sair, eu dava uma corrida pelo lugar para garantir que tudo estava fechado e em ordem. Feito isso, eu ia até o banheiro e depois ia embora. Foi num momento desses que algo assustador aconteceu. Como eu estava sozinha com a porta da frente trancada, não me preocupei em fechar a porta do banheiro. Enquanto estava lá, vi passando pelo corredor em frente a figura de um homem. Tomada de horror, saltei do sanitário e fechei a porta, me encostando nela. Meu Deus, eu pensava, ele deve ter entrado para roubar. Não sei quanto tempo fiquei ali. Tremendo e chorando, sem ouvir nenhum ruído lá fora. Tenho que lembrar aqui a vocês que aquela era uma época em que nós nem sonhávamos com telefones celulares. Tomei coragem e abri uma fresta da porta para espiar. Só que o silêncio agora era total. Bati algumas vezes na parede esperando alguma reação, mas não teve nada. Ainda apavorada, desci as escadas bem devagar. Lá embaixo estava tudo em ordem. Destranquei a porta, saí e tranquei novamente. Não havia mesmo sinais nenhum de arrombamento ou qualquer dano perceptível. Ainda sem entender, eu fui para casa. Naquela semana recebi a visita de minha tia Paulina, que apareceu de repente na loja para me visitar. Eu contava umas moedas quando ouvi a voz dela dizendo: "Boa tarde, posso entrar?" Ela trazia um pequeno vaso com pezinho de espada de São Jorge. "Oi, tia. Claro que pode. Que bom que a senhora veio." Porém, no instante em que ela colocou o pé no pequeno degrau de frente para a porta, foi como se alguém lhe aplicasse um chute bem no meio do peito. Ela literalmente voou para o lado de fora, caindo de costas no calçamento em frente. "Meu Deus, tia!" Eu gritei indo lá para fora, contornando o balcão. Eu a vi se levantando, sendo auxiliada por um gari que varria a rua e viu tudo. "Quem foi que empurrou ela desse jeito?" perguntou o rapaz. "Que covardia!" Eu também a ajudei a se erguer e ela disse: "Tá tudo bem. Devo ter pisado em falso. Ninguém me empurrou, não." Na rua em frente, o vasinho com a planta estava todo destruído. Tia Paulina machucou os cotovelos e bateu as costas. Tentando fazer o possível para que eu não me sentisse culpada, minha tia tratou rapidamente de mudar de assunto, falando sobre meus produtos e elogiando a loja. Mas eu podia ver que algo claramente a incomodava. Ela olhava para os lados repetidamente, esfregando os braços como se estivesse com frio. Depois que ela saiu, tive uma imensa crise de choro. Eu tinha visto uma pessoa da minha família, quem eu tanto amava, ser arremessada porta fora por um agressor invisível. Comecei então a repensar a minha permanência naquele lugar. De qualquer forma, pretendia pelo menos concluir os 3 meses de aluguel para evitar de ter que pagar a multa contratual da imobiliária. Nesse meio tempo, rezaria para que mais nada acontecesse, mas só que as coisas pioraram depois disso. Nos meus braços e pernas começaram a surgir edemas e hematomas arroxeados, sem nenhum motivo. Um surgiu na parte de trás do meu pescoço, bem abaixo do cabelo. Por mais que eu os apertasse com a ponta dos dedos, eles não estavam doloridos. Preocupada, procurei um médico que me receitou cápsulas de sulfato ferroso. Outro detalhe muito estranho também acontecia. Eu passei a ouvir vozes e sussurros enquanto estava na loja. Eles surgiam do nada e da mesma forma desapareciam.
Poucas vezes ouvi com mais clareza palavras como desgraça, maldição, inferno. Eu passava a maior parte do tempo sentada numa cadeira junto à porta de entrada, olhando para a rua lá fora. Comecei a ter medo de ficar ali dentro no escuro. Atendi os clientes por ali mesmo, no corredor, entrando atrás do balcão só para pegar as mercadorias que ficavam lá e mexer no meu caixa. Quando estava faltando pouco mais de um mês para eu rescindir o contrato, eu estava no segundo andar, onde tinha ido buscar alguns itens que faltavam lá embaixo. Era perto das 5 da tarde e eu já tinha as coisas nas mãos para descer. Quando coloquei o pé no primeiro degrau, ouvi passos correndo atrás de mim. Olhei para trás, já que apenas eu estava lá. Foi quando vi aquele mesmo homem que eu já tinha visto antes correndo na minha direção, como se estivesse prestes a me atacar. Quando eu digo para vocês que vi, não foi aquela coisa fugaz que muitos dizem, ou vista de relance. Eu pude ver nitidamente. Era um rosto branco de queixo comprido e ressaltado. Os olhos afundados dele em olheiras escuras, sob as sobrancelhas grossas que tinha, me fulminavam. A boca estava retorcida em ódio. Fiquei tão apavorada que na tentativa de me esquivar, acabei rolando os degraus até embaixo. Fui socorrida pelas clientes, que eram duas senhoras de idade, que aguardavam para comprar uns bijus. Machuquei os meus lábios, a orelha, quebrei o dedo mínimo da mão esquerda. Fiquei tão transtornada que deixei as duas senhoras levarem aqueles itens sem cobrar nada. Elas chamaram um táxi para mim. Tranquei tudo e fui embora imediatamente. Só voltei 2 dias depois, com meus dois irmãos para recolher as coisas. Passei então a me sentir aliviada por romper os vínculos com aquele lugar. Mas devido aos fatos ocorridos ali, acabei desistindo da loja e voltei a vender minhas produções em casa como já fazia antes. Durante muito tempo me questionei sobre o que poderia ser aquela força que possuía aquele lugar. Até que em certa ocasião, conversando com uma senhora da minha rua, eu toquei no assunto sobre o local. Obviamente excluí a questão dos fatos estranhos, mas eu me surpreendi quando ela me falou claramente. Lá onde era aquela coisa de cinema, né? Sim, eu sei. Antes de ter esse negócio, aquilo lá era um mocó, sabia? Um doido que vivia lá matou os outros mendigos a facadas. Tava louco de drogas, sei lá. A polícia matou ele lá mesmo. Ouvir aquilo me fez sentir tontura. Talvez aquela fosse a resposta para aqueles fenômenos terríveis. Até hoje aquele lugar permanece lá, fechado e indisponível para locação, enquanto vai apodrecendo. Lá dentro existia algo muito ruim, Luísa. Uma presença nefasta, cheio de ódio e fúria, que faz daquele lugar algo como seu território. E eu acredito que permanece lá até os dias de hoje.